bem com vocês? Então hoje eu vou mostrar como é que tá o apartamento agora, depois que a gente deu uma arrumada, depois que a gente trouxe as nossas coisinhas que a gente tem e tal. Eu sei que vocês estão bem curiosos para ver como é que ficou, então vamos lá. Vamos começar pela sala. Então, eu botei aquela minha mesinha de maquiagem que eu tinha lá no quarto, né? Eu botei ela aqui no cantinho porque, teoricamente, nós vamos fazer aqui o meu escritório. Tá? Então, eu ainda não tenho cadeira, né? Eu tenho aqui uma linda escada, cadeira. E eu botei aqui minhas coisinhas, a ring light, que é muito importante para fazer os vídeos. Temos aqui, do nada, bum, uma mesinha de ping-pong. De que mais que é isso aqui? Fla-flu e tudo mais. Que era a mesinha que a gente tinha embaixo da nossa cama lá no quarto. E a gente decidiu botar aqui. Eu gosto mais de botar ela em outras disposições, mas o Gabi insiste em deixar ela aqui, né? Então... Eu estou sentindo uma treta! É a vida, é a vida. Temos aqui aquele móvel lá do quarto também, onde ficava a TV muitas vezes. Aqui tem várias coisas minhas, tanto de escritório, coisa de papelaria. Tem um pouquinho de roupa, porque vocês vão ver que lá no quarto não temos guarda-roupa ainda. Esses quadrinhos aqui eu não sei o que eu vou fazer com eles, porque eu tenho deixado só esses dois aqui. Fica muita coisa, todos eles juntos. Tem a minha impressorinha também, que é muito importante. Agora, deste lado, temos o nosso sofá, que foi doação. Eu tô tentando fazer alguma coisa com a manta aqui, alguma coisa Pinterest com essa manta, mas eu não consigo, né? Parece que no Pinterest fica bonito, na minha casa não fica, mas tudo bem. A gente tem essa mesinha que foi 7 euros na IKEA. É aquela mesinha que todo mundo compra quando vem pra cá. E esse móvel aqui que a gente achou no lixo, que vocês acompanharam, que fez, no final das contas, toda a diferença pra nós, porque a gente não tem móvel ainda pra colocar TV. Tem a minha luminariazinha aqui. Ah, tem aquela mesinha, essa mesinha mármore, que eu tinha comprado bem baratinha também, acho que foi 6 euros na Conforama, daí a gente botou umas coisinhas de bebidas e tudo mais. Ah, o Love lá em cima, lá, que vocês adoram o Love, ele está lá. Tá lá por enquanto. Mas eu tô pensando se eu vou botar ele... Eu até posso botar ele aqui pra fazer vídeos e tal, que ele fica bonito também. Agora, aqui o nosso hall de entrada. Ficou esse banquinho aqui, que era uma das coisas ainda da minha amiga que se mudou e tal, que ela foi vender. E a gente não sabe se a gente vai ficar com ele, vai comprar dela ou se vai vender. A gente tá vendo ainda. Aqui o nosso banheiro. Temos aqui várias coisinhas. Tem essa... cheirosa vela aqui em cima. Eu amo velas, né? Vocês já sabem, já acompanham isso. Deixa eu ver o que tem de novo aqui. Tem tapetinho, tem lixinho, tem as nossas coisinhas de tomar banho, né? Óbvio. Óbvio. Enfim, essas coisinhas... Ah, aqui atrás tem o negócio de botar roupa, ó. O negocinho de botar roupa suja. Aqui dentro eu botei coisinhas de limpeza, papel higiênico também, essas coisas. Escova de dente e tal. Tem essas coisinhas que vocês acompanharam aí na arrumação também. Não, pera, pera. Tem aqui o meu quadrinho, essa artezinha que eu tinha feito naqueles aplicativos lá de fazer artes. A gente põe as nossas chaves e tudo mais. Ali tem um cheirinho gostoso que fica aqui, então já deixa no hall de entrada aquele cheirinho bom, entendeu? No nosso quartinho da bagunça, já tá uma bagunça mesmo. Então ali tem coisa da geladeira que a gente tem que guardar por um tempo, tem umas coisas que a gente tem que levar pros nossos amigos, tem ainda coisa da nossa amiga que se mudou que é pra gente vender pra ela, tem as ferramentas do Gabi, né, tem essas coisinhas aí. Aqui no nosso quartinho, né, que a gente conseguiu trocar nossa cama. E a gente tem os criadinhos mudos, que eu botei essas coisinhas aqui pra ficar bonitinho. Tem o nosso espelho, que tinha lá no quarto também. Por enquanto que nós não temos ainda guarda-roupa, temos essa arara aqui, maravilhosa, para fazer um... Entendeu? E aí ali tem nosso ventilador. É isso, ó, tá dando... Não tem nada aqui, tá dando eco até. E a minha caminha elástica aqui, que eu fico fazendo meus exercises. Vamos lá, vamos pra cozinha pra ver como é que ela tá.
Então temos a nossa geladeira com as nossas contas aqui, porque já tá estampado. Temos aqui uns quadrinhos que eu já tinha lá no quarto também. E eu sabia que eu queria botar na cozinha esses quadrinhos, porque a temática tem a ver com comida e tal. Então era onde eu queria colocar. Colocamos aqui uma placa, que isso não tinha quando vocês viram no outro vídeo, no primeiro vídeo do tour. Colocamos um forno também, que é bem importante. Aqui tem panelas, formas, coisas assim, produtinho de limpeza também. Temos aqui um lixo que a gente pensa em pôr um gaveteiro aqui, porque não temos gaveteiro. Tipo, sabe aquele gaveteiro pra gente colocar talher, essas coisas? Não temos aqui, então a gente vai ter que ver como é que a gente vai fazer. Aqui temos produtinhos, temperos, óleo, essas coisas. Aqui por enquanto... Ai, minha comida tá aqui. Temos as nossas únicas loucinhas. Temos nossos talheres dourados que vocês viram eu organizando. Comidinhas ali em cima. Aqui, provavelmente, a gente vai botar o nosso micro-ondas. Quando nós tivermos um. E vamos organizando aí as outras coisas. Ali em cima só tem potes e coisas, sabe? Aqui, olha a nossa geladeira como tá cheia. Tem frutinha, entendeu? Cerejas, tem ali uma manteiga. E o congelador não tem nada. O congelador não tem nada, não tem nada. Vamos lá. Ah, esse coisinha aqui, ó, foi minha mãe que me deu, ó. Antes de eu vir pra cá, lá no Brasil, minha mãe me deu isso e sabia que ia ser pra minha casinha. Vamos lá, aqui na nossa área, temos finalmente a nossa máquina de lavar. Lave seca, maravilhosa, incrível. Ainda não sequei nada com ela, tenho que fazer isso, por sinal. Porque ela faz um tempinho que tá parada. Ali eu botei muitos produtinhos de limpeza que vocês acompanharam também. Tem nosso aspirador de pó que a gente tem que limpar. E aqui temos a nossa área. E normalmente fica cheio de roupa aqui quando a gente lava. Aqui essas coisinhas são da minha amiga que eu tenho que ajudar a vender. Isso aqui é o banco do nosso carro que o Gabi deu na telha dele, que ele queria trocar o banco e era isso, ele trocou e aí agora o banco tá aqui. Aquilo ali é a placa antiga, que tá, né, a placa antiga aqui da casa, que a gente vai ter que dar um jeito, eu não sei se a gente vai devolver pros donos ou se a gente vai ter que guardar aqui até nova ordem. Enfim, acho que é isso. Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu quis fazer esse novo tour com as nossas coisinhas, porque eu sempre gosto de ver como é que ficam as casinhas das pessoas. É claro que muita coisa a gente vai ou pretende mudar ainda, né? Pretende comprar coisinhas, pretende arrumar e tal. Mas por enquanto é assim que vai ficar. E é isso. Muito obrigada por assistir até aqui. E deixa o like aqui embaixo, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau!